Fala pessoal, saudações zoológicas. Meu nome é Eduardo Bessa e esse é o curso de Zoologia Geral. Se você é aluno das Ciências Naturais, bem-vinda, bem-vindo. Essas são as aulas da nossa disciplina. Se você não é, obrigado pelo prestígio, fica à vontade e bem-vindo também, porque esse espaço também é para você. Bom, hoje a gente vai falar sobre as esponjas, mas eu queria começar apresentando a grande novidade evolutiva. Esse é o nosso primeiro grupo de animais e a principal característica dos animais é que somos todos multicelulares. A multicelularidade pode parecer uma característica muito clara, ou você é unicelular ou você tem muitas células. Mas tem um monte de espécies de unicelulares coloniais para borrar essa fronteira e deixar tudo bem mais confuso. Supostamente a diferença entre um organismo unicelular colonial e um multicelular é o grau de dependência entre as células na colônia. Numa colônia, essas células não precisam umas das outras, já no multicelular, uma célula fora do corpo rapidamente morreria. Mas essa é uma distinção bem teórica e difícil de aplicar na prática. Nós temos organismos multicelulares, como por exemplo a Henrietta Lacks, que era uma mulher americana, tem um filme muito bacana, um livro mais bacana ainda contando a vida dela, que teve um câncer de mama e ela doou algumas células, involuntariamente, na verdade. Algumas células do câncer dela foram roubadas aí e até hoje são usadas em culturas de célula para estudo de biologia celular pelo mundo todo. Então, uma mulher que morreu lá nos anos 60, se não me engano, células dela continuam vivas até hoje. Por outro lado, vocês têm colônias com um grau tão grande de dependência entre as células que se você tirar alguns indivíduos daquela colônia, eles vão acabar morrendo. Então, essa fronteira é muito mais borrada, muito mais difícil de estabelecer do que a gente gostaria, né, pelos livros didáticos. Como a gente viu na última aula, nós animais descendemos de um grupo de protistas coloniais chamados de coanoflagelados. Histórias familiares muito antigas são sempre complicadas de entender porque elas estão muito lá atrás, é difícil você remontar a coisas que aconteceram há tanto tempo. Mas existem três hipóteses científicas para a evolução dos animais. A primeira dessas hipóteses é a mais aceita e é a que a gente vai abraçar na nossa disciplina. É a hipótese colonial. Ela sugere que os animais mais primitivos são as esponjas, que a gente vai tratar na aula de hoje, e a gente sabe disso porque elas e os coanoflagelados têm os coanócitos em comum. São células com um flagelo e um colarinho filtrador que capturam o alimento da água. A segunda hipótese, chamada de hipótese sincicial, sugere que os platelmintos evoluíram de protistas como os paramécios, que passaram por uma fase sincicial e depois esse sincício foi dividido ali com membranas celulares. E a última hipótese é a hipótese polifilética, que sugere que os animais não são todos descendentes de um ancestral exclusivo, tendo um grupo separado para as esponjas, um grupo monofilético para as esponjas, um grupo monofilético para os cnidários e ctenóforos, selenterados ali, e um terceiro e último grupo para todos os animais bilaterais. Só que hoje, com comparações genômicas e várias técnicas moleculares mais modernas, a hipótese colonial é muito mais sustentada do que as outras duas que acabaram caindo em descrédito. Então, a zoologia é uma ciência, a zoologia progride à luz das evidências científicas mais modernas. Bom, então vamos falar dos poríferos propriamente ditos. Os poríferos ou esponjas são animais que vivem aderidos aos substratos, ou seja, eles são sésseis, sugando água rica em oxigênio e em nutrientes através dos poros por meio de um batimento de flagelos em células especializadas em capturar alimentos, chamadas de coanócitos. Existem mais de 8.600 espécies de esponjas, a maioria delas marinha, embora existam aí umas 150 espécies de água doce. O corpo desses animais frequentemente é uma massa meio disforme assim, ou um tapete assimétrico, mas vários deles também têm uma simetria radial, formando
ou organismos em forma de dedos, ou tubos, ou jarros, variando desde alguns milímetros até 2 metros de diâmetro. Pigmentos presentes na pinacoderme, na pele, digamos, desses animais, tornam as esponjas animais super ricos em cor, e esse grupo é tão antigo quanto meio bilhão de anos atrás, aí no Cambriano inferior. Falando um pouco da biologia, o corpo das esponjas é sustentado por um esqueleto de espículas calcárias ou silicosas numa matriz fibrosa. Essas fibras são frequentemente formadas por diferentes conformações moleculares do colágeno, tá? A mais comum delas é a espongina, que ganhou o nome do próprio grupo onde ocorre. Existem três tipos corporais possíveis entre as esponjas, que não é uma característica taxonômica, tá? Isso daí está mais relacionado à variedade de formas, mas todos os grupos ocorrem em todas as classes aí de esponjas. As aconoides são as mais simples, com conócitos todos enfileirados numa cavidade comum, chamada de espongocele. As siconoides possuem conócitos revestindo canais que atravessam o corpo da esponja. E as leuconoides, o corpo mais complexo aí das esponjas, tem conócitos recobrindo câmaras internas no corpo das esponjas, que a água chega através de canalículos ali, tá? As esponjas não apresentam ainda tecidos verdadeiros ou órgãos, obviamente. As células estão organizadas de forma muito frouxa numa matriz extracelular chamada de mesênquima. A gente já falou nos conócitos flagelados, que filtram a água com batimento desse flagelo, né? Mas além deles, a gente tem os arqueócitos, que são células meio ameboides, assim, em forma de ameba, que ficam vagando por dentro do mesênquima, digerindo partículas alimentares, são capturadas pelos coanócitos, ou secretam colágeno e espículas ali, secretam o esqueleto dessa esponja. A gente também tem os pinacócitos, que são basicamente a pele, né, como se fosse a pele que recobre o corpo das esponjas. E, na verdade, esses pinacócitos são o mais próximo que a gente tem de um tecido verdadeiro nas esponjas. A alimentação e a respiração se dão pelo fluxo de água que atravessa os poros. Esses porozinhos que dão para fora do corpo da esponja são chamados de ósteos, são os buraquinhos menores. A água entra propelida pelo batimento dos flagelos dos coanócitos, mas é uma coisa assim, um volume tão assombroso de água que esponjas grandes podem chegar a filtrar 1.500 litros de água por dia, tá? Toda a digestão é feita dentro das células, então não existe ainda um tubo digestivo, não existe ainda digestão extracelular. A respiração e a excreção também são feitas individualmente pelas células, não existem órgãos especializados nisso. A água filtrada pelas esponjas é expelida por uma abertura maior chamada de ósculo, tá? Então é aquele buraco maior que a gente vê nas esponjas, é por onde sai a água, não por onde entra. E as esponjas parecem ser capazes de responder a estímulos ambientais, mas de uma forma muito simples ainda, muito isolada, células meio isoladas, já que não existe um sistema nervoso propriamente dito nesses bichos. A reprodução pode ser assexuada por brotamento, com crescimento a partir de uma esponja maior, sai um indivíduozinho pequeno do lado, ele pode se destacar ou não, e ele paulatinamente vai crescendo. Mas também pode acontecer reprodução por regeneração. Ali, as esponjas são excelentes em regenerar partes danificadas do corpo. Então, se acontece alguma coisa que quebra um pedaço da esponja, por exemplo, por causa de uma ressaca do mar, né, uma onda forte quebra um pedaço de uma esponja, esse pedacinho pode dar origem a um indivíduo inteiro adulto depois. Mas elas também podem fazer reprodução sexuada com a produção de espermas, espermatozoides e óvulos. Derivados aí dos coanócitos, tá? Os coanócitos modificados produzem esses gametas. As esponjas em geral são hermafroditas, produzindo espermatozoides e óvulos no mesmo indivíduo que elimina esses gametas na água do mar, ou os espermatozoides nadam até uma outra esponja, entram pelos poros, são levados até um coanócito da esponja receptora e a partir dali é levado pelo mesênquima até um ovócito.
Existem quatro classes de poríferos: a calcária, hexactinélida, dermospongi e homoscleromorfa. Calcária são esponjas marinhas de no máximo 10 centímetros de tamanho, têm formas tubulares ou forma de jarro. A hexactinélida são esponjas de vidro, ocorrem só em mar profundo e têm corpos tubulares ou em forma de jarros com espículas de sílica, né? São umas espículas pequenininhas, super afiadas, cheias de pontas assim, e que dão ao esqueleto desse animal uma aparência de uma renda, assim. É muito bonito, são animais muito bonitos. A Dermospongi é o grupo mais numeroso, com 95% das espécies, tanto em água doce quanto marinha, tá? Elas possuem espículas de sílica ou perdem completamente as espículas, restando apenas o esqueleto de espongina, né? De matriz proteica, colágeno. Variam também muito em forma, cor e tamanho, tá? Uma diversidade grande, como é a diversidade de espécies. E, por fim, a gente tem os homoscleromorfa, que eram considerados dermospongi até recentemente, mas foram separadas devido à pinacoderme, mais especializada, provavelmente tão especializada a ponto da gente poder chamar como primeiro tecido verdadeiro que a gente vai ver entre os animais, a pinacoderme desses homoscleromorfa. Vamos falar um pouco sobre papéis ecológicos. Muitas esponjas têm, câmaras internas, como as esponjas em formas tubulares ou em jarros, que abrigam espécies comensais e inquilinas aí. Um peixe, um crustáceo, algum camarãozinho e tal pode viver dentro dessas esponjas. Elas também crescem sobre outros organismos duros, como as conchas de moluscos, as carapaças dos crustáceos. As esponjas são, super importantes na construção de recifes de coral, consolidando ali o substrato. Quando os corais quebram, formam aqueles vários caquinhos de coral morto. As esponjas calcárias frequentemente cimentam essas pedrinhas soltas de coral para, formar um substrato onde mais coral vai crescer. E como elas são muito coloridas, também elas contribuem bastante para o colorido dos recifes de coral. Antigamente, muitas esponjas da classe Dermospongi eram usadas como esponjas de banho. Mais recentemente, uma quantidade muito grande de substâncias químicas de interesse econômico têm sido descobertas nas esponjas, até antivirais para combate a herpes, por exemplo, foram extraídos aí de esponjas, né? Essa substância ativa chamada de vida rabina, e é extraída da espécie Tétia cripta, uma esponja marinha. Então, esses primeiros animais são parentes muito antigos da gente, nesse que eu estou chamando de um álbum de família, né? A história da nossa família, do nosso grupo dos animais, do reino animal. Eles ainda não trazem muito do que a gente reconhece como sendo tipicamente animal, né? Mas eles já são multicelulares, então foi um passo fundamental na nossa história evolutiva. A multicelularidade, ela só é possível quando cada célula abre mão de uma autossuficiência e aceita ser dependente das outras células, confiar a elas a própria vida em prol de um benefício maior, que é um ajudar ao outro. Alguns, na verdade, alguns passos super importantes da evolução dos animais repete exatamente esse padrão de abandonar a individualidade e para alcançar um bem comum maior. Por exemplo, os insetos sociais são um caso bem claro disso. Tá aí um negócio interessante para a gente aprender com esses nossos parentes tão distantes, né? Às vezes é preciso abrir mão da individualidade, do individualismo, para que algo maior, mais importante, aflore. É isso por hoje, a gente se vê na próxima aula, pessoal. Obrigado pela companhia.